Em meio às formações rochosas, a rica história, a diversidade econômica e cultural, surge uma das cidades mais prósperas da Campanha Gaúcha, Caçapava do Sul. Sua vocação natural, a atividade primária, Caçapava também deve seu desenvolvimento à riqueza que brota do seu solo. A matéria-prima do seu produto mais importante, o calcário. E foi com este produto que há 6 décadas surgiu uma das mais importantes empresas do setor, a FIDA. Voltada inicialmente à produção de calcário para a agricultura, a FIDA abriu novos mercados e produtos. A FIDA hoje está organizada em 2 unidades industriais, uma no município de Pantano Grande e outra no município de Caçapava do Sul. Ambas possuem jazidas do minério de calcário. A trajetória da empresa se confunde com a história de empreendedorismo de seus pioneiros, que imprimiram nas gerações seguintes o seu amor ao trabalho e às pessoas. A FIDA tem muito do aspecto familiar. Eu, desde menino, bem garoto, acompanhava meu pai na natividade. Sempre pensei que deveria ajudá-lo e dar sequência ao seu trabalho. Basta ver que meu pai, já com a avançada idade, mesmo assim, diariamente, até pouco antes de nos deixar, vinha diariamente à empresa e sempre tratando metas, estratégias conosco de empresa. Eu vi o brilho nos olhos, a satisfação dele em ver que a gente estava conduzindo de maneira brilhante uma empresa que ele e seu irmão Firmino iniciaram. E nós estamos, além de dar sequência, fazendo um crescimento fantástico, proporcionando na comunidade assim, um certo destaque, muitos empregos, muitas famílias que dependem de nós e são satisfeitas, são orgulhosas em trabalhar conosco. Além de cultuar o trabalho e o desenvolvimento, Caçapava do Sul também sabe cultuar as tradições. E há 35 anos, o CTG Sentinela dos Cerros promove um dos maiores rodeios do estado. Entre cerros, coxilhas, histórias e desenvolvimento que Caçapava do Sul marca sua presença no cenário do estado. Com a mente no mundo e os pés na terra.